Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o Rafael, bem-vindo a mais um episódio de Stardew Valley. Vamos continuar a nossa aventura, vamos ver aqui o que ficar preso no tempo. Seu planeta será o dia do ensolarado. Vamos lá regar as plantinhas, né? Ah, eu gostei. Eu era um bicho ali, cara. De um cavalinho. É. Acho que depois de fazer o segundo silo eu vou ver o cavalinho. Já me esqueci que precisava do segundo silo, cara. Eu sei que até dinheiro pro estilo, né? Você se sente um pouco, né? Nossa, preciso limpar essa área aqui. Eu não quero desperdiçar
reais. Instalações. Estábulo. Madeira de lace, barra de ferro. 15 mil, 10 mil. Cara. Moinho de vento. Farinha de trigo e as coisas. Tá, é argila e pedra, tá faltando. Argila 10 e pedra 5. Pegar esse negócio. Deixa eu ver. Vamos o suficiente. Melhor mulher, né? Entreguei para Robin, para cumprir o nosso novo silo. Aí eu, quando tiver pronto o silozinho, aí eu já começo a farmar mais feno. Melhor para animais, né? Agora que é isso, eu já tô vendo essa hora. Aí depois eu acho que eu vou pegar... Acho que vou dar uma passada no... Deixa eu pegar aqui. Olha, o Renato tá aqui, o Renato tá dele. Dá uma passada no... 95. Vamos ver se eu consigo chegar no nível 5. Escada.
Sai fora. Veja o Minions nível 3.
tarde. Quem sabe no próximo. Ponto de ônibus. Vamos lá. Isso aqui eu tenho. Já modifica. Maionese. Acho que só, né? Não tem agora as coisas. Deixa eu fechar aqui. A maionese com o mestre é meio. Comida ali, sei lá, será que ela não pode ser uma fome? Tá ficando tarde, só quero pegar um mosquinho, só quero colocar aqui. Olha lá, é tarde. Entra na casa. Nossa, nós vamos sair daqui, não estou conseguindo entrar na casa. Mas bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, é seus favoritos. Ó, gente... oh, nível de mineração 6. Mais uma especialidade em picaretas. Nova receita de artesanato, bomba. Beleza. Escoteiro ou lutador? Escoteiro. Mas bem, pessoal, eu vou ficando por aqui. Até mais. Valeu, falou, fui. Tchau.